Bem-vindo ao canal Padawan Play, quem fala com vocês é o Padawan. Estamos de volta aqui depois de 2 dias sem vídeo no canal, acho que um dia e meio, por aí. Tô meio ocupado, galera, desculpa aí, mas é o seguinte, já vamos voltar com o desafio que saiu aqui no Fortnite. Medicina versus toxina, visite diferentes food trucks. Vou mostrar, são três, tem que visitar três. Vou mostrar pra vocês a localização deles aqui e vamos lá. Bom, vamos jogar na equipe Tumulto, que é mais simples a gente mostrar pra vocês onde fica o food truck, não é só visitar mais nada. Mas enquanto vai começando aqui a partida, já deixa seu like, se inscreva no canal e se inscreva aí, pô. E não esqueça muito de compartilhar com os amigos. Assim que o ônibus decolar, eu volto. Muito bem, galera. Já decolamos aqui. É o seguinte, olha, se você vier aqui por baixo, ou nessa posição, aqui tem um food truck, tem dois food trucks que você pode visitar. Um é aqui, ó. Vamos lá. Confirmar aqui no meu mapinha. Eu vou twittar esse meu mapinha aqui pra vocês, tá? Fica bem aqui em cima, mas deixa eu chegar lá que eu já... Ali, o food truck. Ali? Não, ali o food truck ali em cima, ó. Tranquilo. Dá pra ver já um food truck aqui. A coordenada é bem em cima, só visitar. Vou mostrar pra vocês. Tem um aqui, ó. Olha que beleza, food truck aí. Snow Cones. Visitei o primeirão. Tá aqui, deixa eu dar a coordenada certinho pra vocês. Coordenada G7. G7 tem um aqui no mapa, G7, beleza? Show de bola, vamos pro segundo agora, vamos pro segundo. Muito bem, galera, o segundo food truck tá aqui, ó. Tá bem aqui, ó. Coordenada... Bem aqui, exatamente aqui. Cai na boa aqui, ó. Olha que beleza. Tá aqui o segundo food truck. O problema é que o pessoal cai aqui e destrói. Aí você não consegue descobrir. Tá aqui a coordenada. Deixa eu dar certinho a coordenada pra vocês. F5. Coordenada F5. Tá aqui o segundo food truck. E agora vamos para o terceiro food truck. Muito bem, galera. Chegando aqui, ó. A localização do terceiro food truck é aqui perto de Fontes Salgadas. Estamos aqui, ó. Pronto, saiu. Tá aqui, ó. Essa aqui é a localização do terceiro food truck. Pizza Pit, tá aqui. Só chegar aqui e você vai cumprir o seu desafio, beleza? E tem um quarto também que eu vou deixar aqui no final do vídeo. Vou deixar o mapa onde está a localização de todos os 4 food trucks do mapa. É isso aí. Se você gostou do vídeo, deixa seu like, se inscreva no canal. Esquece de me seguir no Twitter, Facebook, nas redes sociais. Tamo junto. Se inscreva. E compartilha. Valeu, abraço. Até o próximo vídeo. Eu fui.